Stalino. Dan moet het gewoon. Moet het Stalino. Dan moet het gewoon. Moet het Stalino. Ook je kunt mij beslagen. Wat is dit voor jasje man? Aan het eind van de Ora porque eu me arrasto, mas vem porque eu me bloco, não quem deu o espirro na que não entende. Pesmerga! O que não entende? Pesmerga! O grupo é sinal na Wundana, porque marca o Fuiana, ele chora só sobre o Fuiana, não entende. Pesmerga! Contente! Pesmerga! Esse é o Michanjo, esse é o Michanjo. O que é que ele? Nada que não quer começar a arrasar. Ele pensa o mercado.